aqui é a Maria Luísa Bernardo, do Instagram Maria Luísa Crocheteria. E para vídeo aula deste lindo tapete hoje, nós vamos precisar de barroco natural número 6. Vou utilizar o barroco Max Color número 6. Eu estou utilizando a cor 3402, caso você queira utilizar a mesma que a minha. Vou utilizar o barroco Max Color número 6 na cor 7603, que é a cor castor. Vou utilizar agulha 3,5, tesoura e marcador de ponto. Esse tapete é um tapete muito bonito, ele não gasta muito material e é um tapete rápido e fácil de fazer. Eu espero que você goste dessa videoaula, mas antes de assistir, já curte, deixa seu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo e compartilha esse vídeo com alguém que você saiba que gosta de crochê. E para ver mais trabalhos meus, me segue lá no Instagram, que é @marialuisacrocheteria. Vamos assistir a nossa aula? Vou iniciar então a minha peça com meu fio vermelho, faço a minha laçada inicial e vou fazer 31 correntes. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Agora eu subo uma, duas, três correntes, que conta como meu primeiro ponto alto. Laço a minha agulha. Agora a partir da agulha eu conto 1, 2, 3, 4. Na quinta corrente eu entro e faço um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. Ficou 3 pontos altos. Faço uma corrente de separação, pulo um ponto e 1, 2, 3 pontos altos, ó. E assim vai ser toda essa carreira. Uma corrente de separação, pulo um ponto na base e faço 3 pontos altos. Vou fazer assim até o fim da carreira, ó, como vai ficando. Terminei a minha carreira, ó, cheguei aqui no fim. Agora eu viro dessa forma, faço uma, duas, três correntes, ó. Tava trabalhando lateral, fiquei com ele em pé. Fiz 3 correntes e nessa última corrente eu vou fazer 3 pontos altos. 2, 3. Vou refazer porque meu ponto ficou um pouco desproporcional, o último. Agora, 1, 2, 3 correntes, ó. E no mesmo local, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo, outro ponto alto. Ó, como ficou. Agora, ó, uma corrente e continua. Vai ser repetição.
Onde tem um bloquinho de 3 pontos, será bloquinho de 3 pontos. E onde é separado por uma corrente, será uma corrente. Cheguei aqui no fim, ó. Fiz toda a minha lateral, virei novamente. Agora eu faço uma, duas, três correntes. Nessa corrente aqui do meio, vou colocar os 3 pontos altos. E uma, duas, três correntes. E fecho aqui nessa terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Ó, como ficou o início da nossa peça. Agora eu vou caminhar com pontos baixíssimos pelo próximo ponto, pelo próximo e no seguinte. Vou entrar com ponto baixíssimo e faço 3 correntes, mais 2 pontos altos, porque as 3 correntes conta como um ponto alto. Então, mais 2 pontos altos fica 3 pontos altos. Uma corrente no próximo espacinho, 3 pontos altos. Uma corrente no próximo espaço, 3 pontos altos. E será assim até o fim. Cheguei aqui no fim, ó. Fui fazendo meus bloquinhos de 3 em 3 separados por uma corrente. Agora fiz uma corrente e vou chegar naquelas 3 correntinhas que formam uma curva. Então, fiz uma corrente, entro aqui, faço um, dois, 3 pontos altos, uma, duas correntes no mesmo lugar, 3 pontos altos, uma corrente, no próximo espacinho de 3 correntes, eu faço um, dois, três, uma, duas correntes e mais 3 pontos altos. Ó, como ficou essa curva. Dentro daquelas 3 correntinhas, coloquei 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos. Aqui no meio, uma corrente de separação, 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos. Agora, essa lateral, a gente segue fazendo igual essa aqui. E aqui, a gente vai fazer da mesma forma que fizemos aqui. Terminei mais uma carreira, ó, já fizemos 2 carreiras. Um, dois. Aqui é o centro de correntes. Então, eu caminho com pontos baixíssimos até chegar no próximo espacinho de uma corrente. Agora, faço 3 correntes mais 2 pontos altos. Formou meu primeiro bloquinho. Vou continuar essa repetição até o fim da carreira. Cheguei ao fim da minha carreira fazendo a repetição que eu já estava trabalhando na carreira anterior, que é 3 pontos altos separados por uma corrente, fazendo assim em cada bloquinho. Então, cheguei na curva, ó, faço uma corrente, entro aqui naquelas 2 correntes e vou fazer a mesma repetição aqui de baixo, ó, que é 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos. Ó, 3 pontos altos, 2 correntes e um, dois, três. Agora, uma corrente entra aqui no meio, 3 pontos altos. Uma corrente, entro na curva, um,
dois, três correntes, três pontos altos, duas correntes e um, dois, três pontos altos, ó, como ficou a nossa curva. E agora eu sigo repetindo. Sigo repetindo que eu fiz essa parte e aqui eu vou fazer dessa mesma forma. Nas curvas, na mesma repetição de baixo. E aqui, ó, uma corrente, três pontos altos, uma corrente e curva. Terminei a minha carreira, olha como ficou. Eu fiz num total de três carreiras, ó, uma, duas, três. E já vou cortar o meu fio. Agora eu faço uma corrente e puxo. E essas foram as minhas primeiras três carreiras. Agora eu vou trocar pelo meu fio marrom. Agora vou amarrar o meu fio marrom em qualquer espacinho. Eu tô amarrando mais aqui na ponta para mim já chegar nessa curva junto com vocês. Porque na outra sempre vai ser a mesma repetição. Então, nas laterais, ó, amarrei o meu fio aqui no espacinho de uma corrente. E vou iniciar três correntes e mais dois pontos altos. A lateral é a mesma repetição, ó. Uma corrente. Um, dois, três. Uma corrente. Um, dois, três. Agora cheguei aqui na minha curva, ó. Uma corrente, entro na curva. Um, dois, três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Uma corrente e continua três pontos altos, uma corrente, três pontos altos. Uma corrente, cheguei na curva novamente. Um, dois, três pontos altos. Duas correntes e no mesmo lugar mais três pontos altos. Uma corrente. Três pontos altos. Uma corrente. Agora estamos na lateral. É sempre essa repetição, ó. Três pontos altos. Ó, como fica. As laterais, então, ó. Uma, três pontos altos. Uma corrente. Três pontos altos. Chegou na curva. É a curva em cima da curva, a mesma repetição, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Entre uma curva e a outra, a gente continua a repetição da lateral. Três pontos altos, uma corrente, três pontos altos, uma corrente. E na outra curva, continua. Chegou aqui desse lado, é a mesma coisa que esse lado. E depois eu já vou cortar esse fio, fazer uma corrente e puxar o meu fio direto. Terminei, ó, mais uma carreira, ó, como tá ficando a nossa peça. Agora eu venho com o fio cru. Eu vou amarrar aqui, ó, logo após essa curva, ó. Para ficar mais fácil de identificar a contagem de pontos. Então,
Então, começa a trabalhar aqui. Na lateral, eu vou fazer o mesmo ponto que eu já vinha fazendo aqui nas carreiras de baixo. Ó, três pontos altos, uma corrente. Três pontos altos, uma corrente. Vou fazer assim toda a minha lateral. Agora, o que vai mudar é a nossa curva. Não vai mais ser como na carreira de baixo, ok? Ó, vou fazer a minha lateral inteira com essa mesma repetição que já vínhamos fazendo. Fiz a minha lateral, ó. Agora vou fazer a minha curva. Então, virei a minha peça. A gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco espacinhos na nossa curva. Vou fazer uma, duas correntes. Um, dois, três, quatro pontos. Uma, duas correntes no próximo espacinho. Um, dois, três, quatro pontos. Duas correntes no próximo espacinho. Um, dois, três, quatro pontos. Uma, duas correntes no próximo espacinho. Um, dois, três, quatro pontos. Uma, duas correntes no próximo espaço. Uma, duas, três, quatro pontos. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco espacinhos com quatro pontos separados por duas correntes. Faço duas correntes, ó. Uma, duas, e entro no próximo espaço e é três pontos. Um, dois, três, que aqui já conta como lateral, ó. Agora, a gente repete toda essa lateral aqui, três pontos altos, uma corrente, três pontos altos, uma corrente, até o fim. Cheguei aqui, ó, a partir da curva, vou fazer duas correntes antes de entrar nessa curva com quatro pontos. Duas correntes, quatro pontos. Duas correntes, quatro pontos. Da mesma forma que nós fizemos deste lado, ó. Duas correntes, quatro pontos. Duas correntes, quatro pontos. Duas correntes, quatro pontos. E assim por cinco vezes. Cheguei ao fim da minha carreira. Ó, como ficou. Que bonito que fica esse contraste de cores, né? Agora eu vou fazer assim, ó. Uma, duas, três correntes, que é um ponto alto. Uma corrente que conta como separação. E agora eu laço a minha agulha, venho no espaço e faço os três pontos altos. Porque daqui até aqui é sempre essa repetição. E a partir daqui é sempre curvas com aumento. Então, ó. Agora é dessa forma, três pontos altos, três correntes, um ponto, uma que conta como um ponto alto, uma corrente que é a separação e começa a fazer os três pontos altos. Uma corrente, três pontos altos. Uma corrente, vou fazer assim por toda a minha lateral. Fiz toda a minha lateral, ó, e cheguei aqui. Aqui no último,
bloquinho de 3 pontos altos. Faço uma corrente e no último ponto desse bloquinho eu faço um ponto alto. Olha como ficou. Então, ó, 3 correntes, uma corrente de separação e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bloquinhos. Uma corrente e um ponto alto aqui no último. E essa forma será a mesma forma que nós vamos fazer do outro lado. Agora, vamos começar novamente a lateral. E a lateral, a partir de agora, em todas essas carreiras cruas, será do mesmo jeito, ó. 2 correntes. Um. Dois, três, quatro, e no último ponto eu sempre vou colocar mais um. Então agora essa carreira fica com 5 pontos. Uma, 2 correntes. Um, dois, três, quatro, e mais um no último ponto, 5, ó. Tá vendo como fica? Na próxima carreira, na de cima, ó, aqui, nós vamos aumentar mais um no último. Então, vai ficar 6. Na seguinte, fica 7 e assim por diante. Na curva, a gente sempre aumenta um ponto aqui no último ponto do bloquinho, ok? Uma, duas, pro próximo bloquinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma, 2 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, 2 correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Sempre 2 pontos altos no último ponto. Agora, uma, 2 correntes. No primeiro ponto do bloquinho, ó, eu faço um ponto alto. E aqui eu finalizei a minha curva. Minha curva vai daqui aqui, ok? Agora eu vou começar a lateral. Uma corrente e entro no próximo espaço. Um, dois, três, ó. Uma corrente, próximo espaço. Um. Opa, dois, três. Ó. E a próxima curva será exatamente como essa que a gente fez, a gente vai fazer aqui. E aqui essa lateral é exatamente como esta daqui. Cheguei ao fim das 2 carreiras, ó. A partir de agora serão repetições. A curva, vocês já sabem como é, que vai ser sempre um aumento no último ponto de cada bloquinho da curva. Então, vai crescendo. A primeira foi com 4, a segunda carreira com 5, a terceira será com 6, depois com 7 e assim por diante. E agora na lateral, a gente vai intercalar. A primeira começa com um bloquinho, a próxima é com espaço, a próxima é com bloquinho, a próxima é com espaço, nessa parte aqui, ó. Se a de baixo começou com um espaço, essa agora vai começar com um bloquinho. E eu faço 3 correntes, entro nessa corrente e faço mais 2 pontos altos. E ficou um bloquinho de 3.
uma corrente e continuo. Ó. Até chegar lá no fim, onde tem aquela corrente e o ponto alto, que é aquele último espaço. Ó, onde chegar aqui. Chegando aqui, eu faço duas correntes aqui dentro, dois pontos altos aqui dentro e um ponto alto em cima do ponto, ok? Para ficar dessa mesma forma, ó. Tá vendo? Dois pontos altos aqui dentro do bloquinho e um em cima do ponto. Então, se essa carreira foi bloquinho, na próxima carreira eu faço exatamente dessa forma. Três correntes que conta como um ponto alto, uma corrente de separação e começa a fazer o bloquinho. Entendeu? Então, uma carreira eu faço dessa forma, a outra dessa, uma dessa, a outra dessa. Assim por diante. A gente tem que ter um total de sete carreiras. A gente tem uma, duas, três. Vou trabalhando até formar um total de sete. Quatro, cinco, seis, sete. Ok? A partir dessas. Completei as minhas sete carreiras, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Cortei o meu fio já. Agora faço uma corrente e passo fio direto. Tranquei o meu fio. Agora nós vamos trocar pro fio vermelho. Ó. Eu vou começar mais aqui pro meio para mim já ir fazer a curva com vocês, ok? Mas eu pego em qualquer espacinho desses, amarro meu fio. E entre faço um, dois, três correntes, mais dois pontos altos. Formou um bloquinho, como a gente já está fazendo, né? Uma corrente no próximo espaço, três pontos altos, uma corrente no próximo espaço, três pontos altos, uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. Agora vai começar a nossa curva, ó. Fiz o último espacinho já antes da nossa curva. Agora nós fazemos uma corrente. Pulo o primeiro ponto, no segundo eu ponho um ponto e no próximo eu ponho dois pontos juntos. Uma corrente. Pulo um ponto, no próximo eu ponho um ponto e no outro eu ponho dois pontos. Ó, uma corrente, pulo um ponto, nesse eu vou pôr um ponto e no próximo eu vou pôr dois pontos juntos. Uma corrente, vou pular um ponto e aqui nesse espacinho eu coloco três pontos. Um, dois, três, ó. Então vai ser sempre essa repetição aqui na curva, ó. Porque sempre no espacinho vai cair três. Daí eu vou pulo um ponto, ó. Pulo um ponto, boto um ponto alto sozinho e dois juntos. Pulo um ponto alto sozinho e dois juntos. Pulo um ponto alto sozinho e dois juntos, ó. Vamos fazer mais um espacinho dessa curva, mais um bloco dessa curva. Desse lado para ficar mais fácil de ver. Uma corrente, pulo um ponto na base e no próximo um ponto. No próximo ponto, dois pontos.
Então, ficou três pontos altos, ó. Um bloquinho. Uma corrente de separação, pulo um ponto. No próximo, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos. Pulo uma corrente de separação, um ponto na base, na verdade, uma corrente de separação, um ponto alto. E dois pontos altos juntos no próximo. Uma corrente, ó, cheguei no espacinho. Um, dois, três pontos altos, ó. Mais um espacinho, mais um bloquinho feito. E agora você vai fazendo repetições. As laterais é só continuação do que já estávamos fazendo, ok? Terminei mais uma carreira, ó. Tá vendo? Agora eu posso cortar o meu fio e faço uma corrente e passo direto, ó. Tá vendo? Tranquei o meu fio. Agora eu vou voltar com o fio marrom em qualquer espaço aqui, tá? E agora nós vamos fazer duas carreiras iguais, porém uma em marrom e uma em vermelho, que é só o bloquinho de três pontos altos, ó. Entrei aqui, fiz três correntes, um, dois, deu um total de três pontos altos. Essa repetição agora é só o bloquinho de três pontos altos separados por uma corrente em cada espacinho. Não tem nenhum aumento, nenhuma diferença. Ó, tô fazendo o marrom. Terminando esse marrom, eu vou fazer o vermelho da mesma forma, três bloquinhos de pontos altos em cada espacinho. Ok? Bem tranquilo, não tem nenhuma alteração. Ó, daí vai ficar um vermelho, um marrom e outro vermelho. Ok? Terminei, ó, as minhas três carreiras, aquela que nós fizemos juntas e as duas que são repetições. Agora nós vamos começar com o fio cru novamente. Eu vou marcar aqui, ó, com um marcador de ponto. Deixa eu pegar outra cor para ficar mais aparente. Ó, curva bem aqui, ó. E agora eu vou contar esses pontos aqui, ó. Porque cada bloquinho vai no espaço. Então, um espaço de um bloquinho para o outro é em cima dele, né? Então, eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Então, no próximo espacinho, eu vou colocar um marcador, ok? Tem que ter 18 pontos aqui dentro, de um marcador ao outro. Agora eu vou começar a contar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E no espacinho seguinte, eu boto o meu marcador. Vou contar novamente. Agora estou de novo na curva, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete e 18. No próximo espacinho, vou colocar um marcador. E aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Chegou no marcador. Ficou certinha a nossa peça, ó.
a marcação. Então, nas laterais serão 12 espaços e nas curvas 18, porque vai ser contagem diferente das curvas e das laterais, ok? Vamos trabalhar na curva primeiro. Tô pegando meu fio aqui. Vou amarrar aqui. Na lateral, a gente vai continuar a fazer essa repetição que a gente já estava fazendo, ó. Um, dois, três correntes. Mais dois pontos altos. Uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Minha curva com minha lateral continua como repetição de todas as carreiras que estávamos fazendo. Cheguei aqui, ó, em cima do meu aumento, ó. Eu vou tirar ele para não ficar atrapalhando. E a partir de agora até o próximo marcador serão duas correntes entre um bloquinho de três pontos altos e outro. Três pontos altos, duas correntes, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Ó, nós vamos continuar assim até o próximo marcador. Cheguei no outro marcador, ó. Agora eu vou tirar esse marcador para não atrapalhar. Mas até aqui, de um marcador a outro, eu fiz duas correntes de separação, totalizando 18 espacinhos com duas correntes. Agora, até esse próximo marcador, ó, a gente tá na lateral, vai ser uma corrente de separação. E quando eu chegar no próximo marcador, eu vou estar chegando na próxima curva. Então, eu começo a fazer com dois espaços de separação. Então, deu para entender que os marcadores são a divisão dos bloquinhos com dois pontos a duas correntes e dos bloquinhos com uma corrente de separação, ok? Então, faço a minha lateral com uma corrente de separação entre um bloquinho e outro, e na curva é duas correntes de separação entre um bloquinho e outro. E vai ficando dessa forma, ó, bem retinho a nossa peça. Terminei essa carreira, ó, fiz conforme toda a contagem que eu tinha explicado. E agora, essa próxima carreira, ó, subo três pontos, três correntes, que é meu primeiro ponto alto. Essa próxima carreira será ponto alto em cima de ponto alto. E onde tiver uma corrente, será um ponto alto. E onde tiver duas correntes, será dois pontos altos. E a carreira inteira será só de pontos altos, ó. Vai ficando assim, ó. Quando eu chegar na curva aqui, ó, onde tem duas correntes, será dois pontos altos, ok? E onde é ponto alto, é ponto em cima de ponto. Terminei a minha carreira de pontos altos. Agora nós vamos iniciar o nosso bico. Faço uma corrente. Essa corrente conta como meu primeiro ponto baixo. Então, um, no próximo dois, no próximo três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos baixos. Agora faço um, dois, três, quatro, cinco correntes. Pulo agora na base. Um, dois, três, quatro. E no quinto, eu prendo.
E essa será a repetição. Aqui já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco correntes. Um, dois, três, quatro pontos na base e prende no quinto. Ó, vai ficando dessa forma. Oito pontos baixos. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Deixa eu ver. Um, dois, quatro, seis, oito. E oito pontos baixos e uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Pula um, dois, três, quatro na base, prende no quinto e já continua. Tá vendo? Essa é a nossa repetição nessa carreira, bem simples. Terminei a minha carreira, ó, e como você pode ver, deu certinho. Caso você queira fazer a conta antes para ver se a sua carreira vai dar certinho ou você está fazendo um tapete maior, a contagem do bico é de 12 em 12. Você conta toda a sua peça de 12 em 12 e daí vê quantos sobra, quantos falta para fazer ajustes pela peça, para aumentar ou diminuir alguns bicos, ok? Agora eu caminho no próximo ponto com ponto baixíssimo e no próximo com ponto baixíssimo. Uma corrente, outro ponto baixo, outro ponto baixo e outro ponto baixo. Quatro pontos baixos no total, contando com a corrente. Laço a minha agulha. Agora eu vou vir aqui dentro dessa argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos. Pulo um ponto baixo, outro, e no terceiro faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E no próximo, um ponto baixo. Fiquei com um total de quatro pontos baixos. Ó, meus quatro pontos baixos. E continuo, laço a minha agulha na próxima argola. Eu vou colocar aqui dentro nove pontos altos. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pulo um, dois pontos no terceiro, faço meus quatro pontos baixos. Ó, como vai ficando. Não tem segredo, ó. Quatro pontos baixos, sem corrente nenhuma, entro na argola e faço nove pontos altos. Quatro pontos baixos, sem corrente nenhuma, entro na argola, nove pontos altos. E assim por diante, toda a carreira dessa forma. Cheguei ao fim de mais uma carreira, ó. E agora eu vou caminhar com um ponto e uma corrente, e no próximo ponto, um ponto. Ficou dois pontos baixos, contando com a corrente, claro, aqui no meio. Agora eu laço a minha agulha, vou pular esse primeiro ponto daqueles nove, vou no próximo e faço um ponto e outro ponto alto no mesmo lugar. No próximo eu faço um ponto alto, no próximo um ponto alto. E no próximo, dois pontos altos. No próximo,
um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, outro, dois pontos altos. Desses nove aqui embaixo, nós não trabalhamos nem o primeiro nem o último. Então, nós começamos no segundo ponto, fazendo dois pontos altos juntos. Faz um, dois pontos altos separados e dois pontos altos juntos. Um, dois pontos altos separados e dois pontos altos juntos. Dessa forma, ficou esse e esse sem trabalhar. Pulo primeiro, no próximo, um, dois pontos baixos. Laço a minha agulha, pulo o primeiro ponto, um ponto alto, no mesmo ponto, outro ponto alto. Um ponto alto sozinho, outro ponto alto sozinho. Um, dois pontos altos juntos e um ponto alto sozinho, um ponto alto sozinho. E termina com dois pontos altos juntos. Esse daqui eu não trabalho, pulo o primeiro ponto baixo, no segundo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo, ó. E vai ficando dessa forma. Cheguei aqui no meu último ponto, que é a corrente, e fechei com um ponto baixíssimo. Já cortei o meu fio e agora eu faço uma corrente e passo direto. Agora, vou começar aqui, ó. Vou amarrar o meu fio vermelho. Amarrei o meu fio. Faço um ponto baixo, quer dizer, uma corrente, né, que conta como um ponto baixo. No próximo, outro ponto baixo, no próximo, outro, até chegar aqueles dois pontos aqui do meio, ó. Cheguei. Ó, esses dois aqui juntos, ó. Os do meio tem na ponta e tem no meio. Tô aqui no meio. Agora eu faço uma, duas, três correntes. Entro nesse último ponto e faço um ponto baixo, ou seja, eu fiz um picô. E no próximo ponto eu continuo a fazer pontos baixos. Pontos baixos, picô aqui no meio e pontos baixos. Agora, nesses dois, a gente vai fazer aquele detalhe que faz toda a diferença na nossa peça, ó. Faço um ponto baixo no primeiro ponto daqueles dois. Laço a minha agulha. Estou nessa carreira, vou pular essa e aqui nessa, ó, sempre embaixo, ó, nesse. Aqui, ó, no ponto de baixo. Ou seja, no terceiro ponto para baixo. Eu vou começar um ponto alto, ó, pegando por trás do ponto, ó, novamente. Laço, ó, é aqui. Peguei por trás do ponto e comecei o ponto alto, mas eu não terminei. Laço novamente, vou no ponto do lado, ó. Entro pela frente, passo por trás e saio na frente de novo. E faço meu ponto alto. Agora eu termino eles juntos. E no outro ponto que ficou aqui, ó, sobrando, eu faço um ponto baixo. Tá vendo? E continuo a fazer um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Cinco pontos baixos. Um, dois,
três correntes, entro no meu último ponto baixo, ó, e faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E vou fazendo pontos baixos, ó. Três, quatro, cinco. Fiz mais cinco pontos baixos, ó, como tá ficando. Agora, vamos fazer novamente aquela parte ali, que é a parte que é mais complicadinha. Vou fazer mais devagar e espero que vocês entendam, ó. Vim, ó, aqui tá aqueles dois, ó. Vim no primeiro, faço um ponto baixo. Lacei a minha agulha, ó. Aqui onde eu prendi, ponto de baixo, ponto de baixo. É nesse que eu vou. É na primeira carreira quando começa os pontos baixos. Ó, entro na frente do ponto, passo por trás e saio na frente de novo. Puxo meu fio e começo um ponto alto, mas eu não termino. Laço novamente a minha agulha. Agora eu vou no ponto do lado, entro pela frente, ó. Vou lá atrás e saio na frente de novo. E faço outro ponto alto, mas não termino, ó. Agora eu termino todos os fios da minha agulha. Aqui, ó, no outro ponto baixo que ficou sobrando, eu faço um ponto baixo. E continuo com mais cinco pontos baixos. Onde eu vou chegar lá no meinho do meu bico, ó, onde tem aqueles dois, e faço os três correntes. Outro ponto baixo. E continuo. Olha só como vai ficando. Essa vai ser a minha repetição por toda a peça. Se você ficou com dúvida, volte um pouquinho o vídeo até aqui, que eu tenho certeza que você vai entender prestando bastante atenção, ok? Estou chegando aqui ao fim da minha última carreira, ó. E agora nessa primeira corrente, vou fazer um ponto baixíssimo. E corto meu fio. Agora, eu vou fazer os nós. Primeiro, eu faço aqui, ó, uma corrente. Deixa eu. E passo direto. Vou virar e vou começar a fazer os meus nós. Como que eu faço? Eu sempre separo dois fios, porque esse meu fio é um fio número 6, então ele tem seis fios. Separo a metade, passo em algum ponto aqui mais para o meio da peça, nunca na beirada, e faço um. Dois e o terceiro nó bem apertado e corto e vou fazer todos os meus nós da mesma forma. E o nosso tapete ficou prontinho, olha que coisa mais linda que ficou. Lembrando que na descrição do vídeo vai ter o tamanho que ficou o meu tapete, tá? Porque cada ponto diferencia o tamanho, até mesmo o material usado, ok? Então, se você tem um ponto muito apertado, eu sugiro que você aumente essa parte do meio. Como que você aumenta essa parte do meio? A conta seria de 4 em 4 mais 3, ou seja, vou fazer 4, 8, 12, 16, mais 3, 17, 18, 19. Entendeu? É assim que se aumenta a parte do meio. Você faz 4 em 4, mais 3. Sempre termina com 3. Aqui no caso, se você for continuar, vai ser apenas de 4 em 4, porque ele já tem o 3 aqui, ok? E se você gostou desse vídeo, não esquece, curte, deixa seu comentário, ativa o sininho de notificações, que é muito importante aqui para o canal. Compartilha esse vídeo com alguém que você sabe que gosta de crochê.
ativa o sininho de notificações e para ver mais trabalhos meus, me segue lá no Instagram, que é @marialuisacrocheteria. Um beijo e tchau, tchau!